Isso foi a gota d'água. Vamos dar uma boa festa do pijama pro Belzo. Uma festa do pijama inesquecível. Olha, a gente não devia matar ele, mas devia zoar. É isso aí. E aí, depois a gente salva o Belzo. Tá. Foi mal, seu assassino, não é nada pessoal. O Belzo esqueceu de botar o lixo pra fora. Isso é pelo Belzo! Esse sou eu! Belzo, era você? A gente avisou que era o Belzo. Eu sei, é difícil acreditar, mas era eu sim.